Vamos que vamos, pessoal. Estamos aqui direto do canal Comunidade Aquática de Pernambuco. É, pessoal, um canal que está inovando aí e mais uma vez aqui direto do Clube Português do Recife. Estamos aqui para mais um torneio, terceiro torneio pernambucano pré-mirim mirim petis. E aqui com mais um pai, é o senhor Altamir. É o pai do grande atleta Henrique Siqueira Campos. E aí, senhor Altamir, o que é que o senhor está achando aí da competição? O que é que o senhor está achando também da desenvoltura do seu grande filhão, o Henrique, hein? Muito, muito prazer estar falando com vocês, satisfação muito grande. Já me inscrevi no canal da comunidade aquática, no YouTube, né? E desejo muito boa sorte para vocês na desenvoltura, né, do próprio canal, das notícias que vão ser colocadas lá. É sempre uma oportunidade muito grande, uma satisfação grande acompanhar as crianças todas. É um ambiente excelente para o desenvolvimento de todos eles. A gente percebe que aqui não tem inimizade, tem amizade, eles são apenas adversários, mas colegas do mesmo esporte. Eu fico muito satisfeito, porque conheço também pais de outros clubes, né, e somos também amigos. A você, né, Elimar, e ao Cristiano, que faz a transmissão, parabéns. Ao pessoal da federação, né, pela organização, também aos demais clubes. E ao Clube Português do Recife, que eu também estou desejando aqui muito boa sorte. Estou muito satisfeito com o Henrique, ele tem aprendido muito e, acima de tudo, ele gosta da natação, gosta do ambiente. Isso é muito legal. Muito obrigado, viu? Foi um prazer. É isso aí, pessoal, com o senhor Altamir aí, mais uma entrevista aí do pai do grande Henrique Siqueira Campos aqui. Estamos fazendo flash direto do Clube Português do Recife, direto do canal Comunidade Aquática de Pernambuco. Valeu, um grande abraço, vamos que vamos! Vamos que vamos, pessoal, mais uma vez aqui direto do Clube Português do Recife, dentro do canal Comunidade Aquática de Pernambuco. Estamos aqui com o grande Davi, diretor do GGE, de esportes. Davi, e aí, Davi, fala pra gente aí qual é a emoção de você hoje estar aqui nesta noite e o porquê você veio estar aqui, né, presenciando aqui e dando essa passada aqui no Clube Português do Recife e acompanhando o terceiro pernambucano pré-mirim mirim petis. Fala aí, Davi. Coisa boa, pra gente é uma alegria enorme poder estar aqui acompanhando os meninos, né? A gente tem tido uma relação de aproximação com nossos atletas, a gente tem atletas que vieram para o Colégio GGE, que já são ótimos atletas, assim como meninos que nasceram para natação lá, começando a praticar desde pequenininhos no Colégio GGE e que hoje já estão despontando no cenário. Então é muito legal poder acompanhar eles, poder estar junto das famílias, né? Promovendo o esporte, promovendo a natação e fazendo essa relação ser cada vez mais legal. Essa aproximação tem sido feita com muito carinho, né? Hoje a gente tem aqui o Francisco e o João Carlos, que são irmãos, que são alunos da nossa nova unidade Parnamirim. Então estão aqui e a gente teve um contato bem legal com os pais deles. A gente tem João Pedro, que começou lá bem pequenininho com a gente na natação e hoje também já está despontando no cenário com índices nacionais super legais. Então pra gente é um prazer poder estar aqui acompanhando o esporte, incentivando o esporte e poder, na verdade, estar junto não só dos meninos enquanto atletas, mas de todas essas famílias. Para a gente é uma alegria enorme poder estar aqui junto de todo mundo. É isso aí, valeu, Davi! É o Davi aí representando aí o pessoal do GGE aí, trazendo aí a garotada aí. Vamos que vamos, pessoal! Estamos aqui direto do Clube Português do Recife, hoje pelo canal Comunidade Aquática de Pernambuco. E aqui com mais um pai aqui, a gente está aqui perguntando aqui ao grande Rangner, que é o pai do João Pedro, do Clube Esporte Recife. E aí, Rangner, o que é que você acha aí nesse momento da natação, nesse momento que a natação aí está voltando aqui hoje aqui no Clube Português do Recife, mais um campeonato pré-mirim mirim petis? Gostaria de parabenizar bem o pessoal da comunidade aquática, que está desenvolvendo esse trabalho de passar as informações direto para as pessoas que estão em casa, tudo direitinho, entendeu? Porque só pode entrar uma pessoa porque está no momento de pandemia ainda. Então, mas é assim, vamos que vamos, torcer para o nosso filho, tá certo? Com muita paz, todo mundo feliz, vamos torcer e vamos que vamos! É isso aí, com o grande Rangner aqui, direto do Clube Português do Recife, mais uma etapa, a terceira etapa do campeonato pré-mirim mirim petis, aqui ao vivo direto do canal Comunidade Aquática de Pernambuco. Vamos que vamos, pessoal! Vamos que vamos, pessoal! Mais uma vez, mais um flash direto aqui do Clube Português do Recife,
direto do canal Comunidade Aquática de Pernambuco. E aqui, para vocês aqui, o grande avô do grande João Carlos Prudente. Ele está aqui na nossa frente aqui. E desde já perguntamos a ele aí o que é que o senhor tem achado da natação e o que é que tem achado em particular do grande João Carlos Prudente. Olha, João Carlos Prudente é diferenciado. É um garoto que adora natação, que eu acompanho os treinos dele diariamente. E ele é devoto pela natação, ele adora a natação. É a vida dele, a natação. E tem bons índices. É um jovem, um adolescente que ainda está crescendo na natação, como nós sabemos que isso tem um caminho à frente muito longo. Tem muitos meninos bons, muitos que competem com ele, que merece todo consideração e apreço de torcer por ele. Torço por todos os atletas, entendeu? Mas o coração fala alto quando fala do neto, né? É isso aí, todos nós sabemos. É isso aí, pessoal. Mais uma vez aí com vocês. Aí vocês viram a participação aí do grande... O grande João Prudente, o avô do João Carlos Prudente, que tem sido sensacional aí, batido recordes aí, tem ganhado aí os troféus eficiência da vida aí. Esse é o João Carlos Prudente aí que está prometendo na natação aí. Vamos que vamos, pessoal. Até a próxima. Vamos que vamos, pessoal, mais uma vez aqui, mais um flash direto do Clube Português do Recife, hoje pelo canal Comunidade Aquática de Pernambuco. É, pessoal, esse canal aí que foi criado aí pra gente fazer a natação pernambucana crescer cada vez mais. E aqui, mais um pai pra você, e dessa vez é o seu Saulo Santos, que está aqui, o pai do grande Marcelo Cabral, é isso? Isso, Marcelo. É, e aqui eu pergunto a ele aí, ao doutor Saulo aí. Doutor Saulo, o que é que o senhor tem achado aí dessa competição? O que é que o senhor tem achado da natação? E além do mais, o que é que o senhor tem achado dessa disputa sadia, né? Que é do Marcelo Cabral e do Henrique Siqueira. Olá, pessoal. Uma maravilha. Primeiro, essa volta ao nado aqui, né? Volta às competições aí de forma sadia e todo mundo com preocupação. É uma coisa interessante, importante, né? Voltar ao esporte aí. E aí, essa questão da competição aí é uma competição saudável. A gurizada tá muito, muito motivada, e eu acho que essa questão de ter a competição, ter a rivalidade, mas ter essa amizade é algo muito importante, eu acho que cresce todo mundo. Vamos que vamos, como diz aí o mestre. Um abraço, pessoal. Valeu aí ao doutor aí, e agradecemos desde já a Comunidade Aquática de Pernambuco, solicitamos aí a todo mundo aí, quem quiser, se inscreva no canal e participe aí, pessoal, para que cada vez mais a garotada possa crescer e aparecer. Vamos que vamos!